Chamou vocês de palhaços. Mas qual é a sua? Mas eu que tava lendo essa coisa. Vamos. Eu sou Sônia. Isso, Sônia, vai lá. Sou Sônia. Tainara, explica ou Tainara? O nervosismo, deixa eu explicar. O nervosismo é uma coisa natural. Vocês que estão rindo. Vocês não ficam nervosos, não? Hein? Ela fica. Certo. Tá nervosa, ó, a mão dela aqui, ó. Tá ficando vermelha. São manifestações totalmente normais do nosso organismo, querido. É normal. Vai, Tainara. Vai, Tainara. Já sai. Eu não achei o celular, que isso? Ó, tá. Vamos. Só no ouvido. Pode ver, eu não prestei atenção aqui no painel, só pode ser biologia celular, não é? Que se refere justamente à célula, não ao aparelho telefônico que nós estamos acostumados a lidar, a ver todos os dias, né? Continuando a apresentação aqui, por favor, na sétima série. Eu lembro muito bem da minha sétima série. Na sétima série, enfim... Não, tá?
Ele comeu o negócio ali, ó. Pessoal, cuidado também. Tá. É bem. Valeu. Obrigado. Obrigado. Como você sente após os treinos? Eu expliquei biologia celular pra um palhaço. Palhaço também. Eu tô me sentindo uma palhaça. Perdeu agora. Perdeu o medo, né? Mostra o copo. Não. O copo tá mordido. Meu. Ela deixa eu ver depois, tu coloca isso no YouTube. Bom foi o foi o Álvaro. Imagina que ela é a Sônia, olha, é igual. É igual. Valeu, chega. Dá tchau. Quem chamou? Tchau. Eles que vieram aqui. Tchau. Vieram. Tchau. Não.